Boa noite a todos internautas, ouvintes da Web TV Spiritize, é, com grande satisfação, alegria de estar aqui mais uma vez nesta noite, né? Um sonho que se realiza, porque como falava há pouco aqui nos estúdios, é, foi um sonho ousado que deu certo e que nós estamos vendo aí o futuro, né? Os frutos da nossa pequena TV espiritize Agradeço o convite e espero hoje contribuir, né, com mais algumas algumas reflexões trazidas a luz da doutrina espírita. E como nós sabemos, é, todos nós que viemos aqui, nós escolhemos um tema, né? O tema é livre. E quando eu fui convidada, eu estava estudando alguma alguns livros que nesses momentos que nós estamos em casa, nessa reclusão social, nós é, que gostamos da leitura, a gente sempre está buscando algo para preencher nosso tempo. Embora é, eu estou trabalhando mais do que se eu tivesse sem estar reclusada, porque os trabalhos têm aumentado. E nas minhas reflexões, é, é, me inspirei nesses três livros aqui, ó, e um dos livros foi esse. É, de José Carlos de Luca, o amigo Jesus, é um livro que nos traz muitas reflexões. É, também inspirada no livro de Chico Xavier pelo Espírito Huberto de Campos, a Boa Nova. E fechando com o Evangelho segundo o Espiritismo, né? Que foram essas três obras que me inspirou nesta reflexão de hoje. E intitulei o tema dessa noite, como Jesus nos convida a orar e vigiar, né? inspirada nesses três livros. E eu peço licença é, a vocês, é, ouvintes, para fazer a leitura aqui do prefácio desse livro, para a gente começar a nossa reflexão. É O livro, O Amigo Jesus, de José Carlos de Luca. Há, há um tempo de semear. Há um tempo de colher, há um tempo de aprender e experimentar, e finalmente vem o tempo de decidir e se qualificar para a nova era que arde de chegar. Os tempos anunciados de separação do joio e do trigo chegaram. Não há mais como proteger, protelar nossas decisões pela transformação moral. Sim, sim ou não, não. E não há outras alternativas para essa decisão. Há muita dor nesse tempo. São muitas as razões, mas praticamente podem ser resumidas pela colheita de espinhos como resultado da semeadura da indiferença e do egoísmo. Há muita esperança também nesse tempo, finalmente o bom combate que muitos enfrentaram e tantos outros continuam pelejando. Fará diferença nesse momento. Vencer, talvez, nem seja mais possível. Há de se ter a boa vontade de levantar e continuar. É o tempo da indulgência, do perdão e da caridade. E porque as trevas se, des se desesperam e os orgulhosos se confundem? Há muita gritaria, confusão e obsessão. É o tempo de decidir e a uma só voz a ouvir. Sentir e seguir Jesus. Há pouco tempo, em 2017, nas comemorações de 150 anos do Espiritismo, Bezerra de Menezes convocou-nos a fazer como os setentas da Galileia fizeram, anunciar que o, Gris, que o Cristo está, está na Terra para a glória do Espírito imortal. E eu fico por aqui para não se estender muito no prefácio que aí de Luca esse grande orador espírita vem falando, mas que já dá para a gente começar na nossa reflexão, né? Porque como nós vimos aí no prefácio desse livro, vem falando de muitos medos e muitas angústias que nós estamos vivendo nos dias atuais. E nós sabemos que todos nós, em nossas casas, em nossos lares, é, às vezes no trabalho, aqueles que estão podendo ir ao trabalho estão sofrendo todos os dias, todos os momentos, esses medos e essas angústias. E não é diferente com, com nenhum ser humano. Principalmente para aqueles que têm, assim, já uma maturidade de pensar de como está o seu próximo, o seu vizinho, o seu irmão. Porque é muito cômodo você estar no seu lar e estar tudo bem. Aparentemente, tudo bem. Você tem né, o aconchego do seu lar, você se alimenta no mínimo três vezes ao dia, mas muitos dos nossos irmãos não têm nem como se alimentar. Né? E nós ouvimos e vimos pela mídia fora muito desespero, muita dor, muito sofrimento, principalmente para aqueles que estão perdendo seus entes queridos por essa. Pandemia e por outras doenças também, mas que essa pandemia, agora vamos dizer assim, está assolando a humanidade, né? Não é uma questão local, não é uma questão regional, é uma questão global, mundial. E quem diria nós, né? Que já, já temos assim, vamos dizer assim, um meio século para frente, vivendo essa situação. É, como eu já ouvi muitas pessoas falando. Que na história da humanidade nunca se viu contar um caso semelhante. Se falam aí da, da gripe espanhola, mas até o momento não chegou nada que se comparasse. Então, como trabalhar a problemática de uma doença dessa, de um momento como esse, se não com a ajuda de Jesus. Porque nós não iremos buscar em Jesus esse reforço para entendermos o que realmente está acontecendo para encontrarmos forças, né, e soluções para convivermos com a situação. Chico Xavier, em uma determinada época, nos disse: É impossível solucionar problemas humanos sem que a gente possa contar com Jesus. Chico, como sempre, inspirado, né, e nos trazendo lições que nos é, engrandece, nos fortalece a buscarmos resistência e força para sobrevivermos a esse momento. Porque não é fácil. É, todos nós estamos ouvindo, vendo relatos de pessoas já em processos depressivos, doentes mesmo, é, casos até gritantes de suicídio, de pessoas que não estão suportando passar por esse momento. E a doutrina dos espíritos, ela. Eu posso dizer que para mim, em particular, tem sido assim é algo que vem me sustentando, porque através das leituras, dos estudos, dos grandes oradores que vêm na, no, na, nos lives da vida, nos trazer mensagens confortadoras, reflexões que nos fazem pensar para mudarmos o pensamento e acreditarmos que nós estamos num processo de transição que essa transição ela não é vamos dizer assim uma transição material como muitos deles que já tiveram aqui é, já falaram sobre esse processo a transição ela é mais moral é a nossa transformação moral e é que a gente está passando por esse momento que a gente precisa refletir pensar e encontrar uma saída para sairmos dessa problemática e aqui eu convido a vocês ouvintes que a doutrina dos espíritos ela tem assim é um legado de conhecimento que faz nos ajudar a entendermos muitas coisas para vivermos para podermos ultrapassar esse momento. Nós temos na doutrina espírita resumidamente um pentateuco que nos traz a condição de entendermos muita coisa e nada melhor como foi dito até ontem aqui por Denise. Aí, o estudo da codificação, o estudo do Pentateuco. Nós temos um livro, que é chamado, é o primeiro livro, O Livro dos Espíritos, que foi a primeira edição foi no ano de 1857, quando ele foi lançado que ele traz o um resumo de quase todas as obras que vêm posteriormente a ele. Este livro está dividido em, várias, em cinco partes, vamos dizer, ele vem com a introdução. Que neste livro vem lhe perguntando quem sou, quem sou eu. Ele vem lhe responder e você vai entender quem é você. Saindo da introdução, nós vamos lá para a primeira parte, que é Onde vem a Gênese, que foi lançado no ano de 1868, que lhe responde de onde vim, Que está lá nas questões de 1 a 329. Você saindo da Gênese. Isso está lá dentro do livro dos Espíritos. E você, pegando essas questões no livro dos Espíritos e partindo para a Gênese, você vai compreender todas toda essa, todas essas questões. Quando você sai da Gênesis, da, segunda, da primeira parte, você vai lá para a segunda parte, que está no livro dos médios, que foi lançado no ano de 1861. E lhe responde: o que sinto? O que, é que eu estou sentindo hoje? Como é que eu me sinto? Exatamente entre as questões 330 a 613. Saindo do livro dos Médios, partindo para a terceira parte do livro dos Espíritos, nós vamos encontrar o Evangelho segundo o Espiritismo, lançado no ano 1864. Que lhe responde: Por que sofro? Qual a causa do meu sofrimento? Depois nós teremos a quarta parte que vem, tra vem, vem no livro do Céu Inferno, também lançado no ano 1865, que lhe responde para onde vou. Então nós temos aí as questões que estão tá lhe dizendo quem você é, de onde você veio, desculpe, para onde você vai, o que sente e por que sofre. Mas hoje nós vamos nos estendermos um pouco no Evangelho segundo o Espiritismo. Foi do Evangelho a reflexão de hoje, eu trouxe do Evangelho e o auxílio dessas duas obras que nos que me fez refletir, entender um pouco do sofrimento e entender o que Jesus nos traz para entendermos esse processo do sofrimento. E tem um capítulo no Evangelho segundo o Espiritismo, que é o capítulo 19, que traz assim o poder da fé. Eu não vou falar sobre o poder da fé, mas entender como Jesus nos convida a orar e vigiar com ele nesse momento. Que é o que De Luca traz aqui nesse livro e nos ajuda a refletir e buscar Jesus para o nosso convívio, para estarmos conosco, para estar conosco. É... José Carlos de Lucas começa esse livro com uma frase de Jesus que diz assim: Se em algum momento você se sentir sozinho e abandonado, lembre-se de mim e da nossa amizade. Isso nos disse Jesus. Quem é de nós que em algum dos momentos de nossas vidas nos sentimos só e abandonado? Esquecido de, de tudo e de todos. E nos achamos a pessoa, o ser humano mais desprezível da Terra. Eu acredito que qualquer ser humano já tinha passado por esse momento. Mas a doutrina dos Espíritos, ela nos traz esse consolo e vem nos apresentar Jesus e nos mostrar Jesus como esse amigo presente. O tempo todo em nossas vidas. E nos faz entender que Jesus é o nosso amigo incondicional. Sentindo ou não a tua presença, Ele está conosco. Jesus nos pergunta: é porque nós não ouvimos quando Ele está nos perguntando, porque nós não paramos. Ele nos pergunta: por que tanto medo? Naquele momento que a gente está com tanto medo, achando que tudo vai dar errado, que vamos fracassar, que é o fim. Mas Jesus está ali presente e nos pergunta: por que tanto medo? Eu estou aqui. Vinde a mim, todos que sofreis, que eu vos aliviarei. Ele diz ainda: Pai, o Pai, Deus, está no comando de nossas vidas a gente não pode perder essa esperança. A gente precisa acreditar que Deus está no comando de nossas vidas. É preciso que confiemos e trabalhemos nossa fé através da prece. E por falar em prece, eu tenho visto aqui os, dos, das pessoas que tiveram aqui, é, Plínio Bembo está com oito dias, ele falou sobre a prece. Denise ontem também falou é a questão do poder orar, do saber orar, do saber vigiar. E o que é a prece, se não uma conversa sincera com Jesus? É você sentir que ele está ali a seu lado e conversar com ele. E dizer, ó oh, mestre, ó oh, Jesus, criar uma intimidade com Jesus. Sentir a sua presença. Fazer desse ser alguém importante na sua vida e convidar ele para o seu convívio que quando você faz isso você se fortalece e você cria ânimo para continuar na luta do dia a dia Jesus ele não transmite essa energia ele não transmite essa força é, dentro dessas reflexões eu lembro muito de Pedro também tenho lido muito sobre Pedro. E Pedro nos representa, às vezes. No, eu mesmo, muitas vezes, me sinto como Pedro, aquele ser humano é, inquietante, aflito, invejoso, ciumento, né, querendo a atenção de Jesus o tempo todo, se achando o primeiro de todos os discípulos. Quantos de nós não já. Nós já passamos por essa sensação que Pedro nos mostra. Mas Jesus é, passava para Pedro a segurança, a confiança, com tanta amorosidade, que Pedro, no final, se tornou confiante e acreditou também que ele poderia ser um ser do bem. E poderia transmitir ao irmão a força e a coragem que o irmão precisava ter. Lembro-me de uma passagem de Pedro com Jesus, quando Jesus chamou Pedro para ensinar Pedro a fazer a cura. Pedro se achou impossibilitado que poderia curá-lo. E aconteceu de um dia Pedro ter que fazer o processo da cura. Ele sentiu muito medo, muito medo mesmo, ele achou que ele não ia conseguir. Mas ele foi de uma determinação tão Interna, que ele, no primeiro momento, ele diz assim: Eu, Pedro, em nome de Jesus, ordeno que esse espírito se afaste de você, do irmão. E ali eu vi que somos nós, né? que falhamos, que fracassamos, que não nos sentimos à vontade, que achamos que não somos capazes. Mas Jesus, quando esteve conosco, ele nos passou essa segurança e ele está presente. Muitos de nós, nossos irmãos cristãos, eles estão esperando Jesus voltar. Jesus nunca saiu do nosso convívio. Ele está conosco o tempo todo. A doutrina dos Espíritos, através dos Espíritos, nos traz essa informação e nos dá essa segurança que Jesus está presente em nossas vidas. E algo que me chamou a atenção. Nessas reflexões, e que me fez lembrar também que Jesus também teve medo como nós, porque ele viveu como homem aqui na terra, enquanto estava aqui. É bem lembrado e sabido de todos, daqueles que estudam o Evangelho, que teve um momento, já nas vésperas do, do sacrifício, ele mostrou que ele estava com medo, e foi naquele momento que ele convidou Pedro, Tiago e João. Aí orar com ele. Porque ele também, naquele momento, ele se sentiu como homem na terra. Mas ali, Jesus quis mostrar para a gente a humildade de se dirigir ao Pai e confiar, porque Deus está no comando. Quando ele disse assim: Meu Pai, se é possível, afaste de mim esse cálice contudo, não seja feito como eu quero, e sim como tu queres. Porque muitos de nós, quando fazemos um pedido dessa espécie, que pedindo a Deus que afaste de nós a dor, o sofrimento, o desespero, a gente quer a resposta imediata. A gente quer que seja resolvido logo. E não há, e não paramos para ouvir a resposta de Deus. E a resposta ele nos dá. Jesus também mostrou isso a Pedro. Pedro, escuta. Mas Senhor, eu não consigo escutar. Pedro, para. Para e ouve, que Deus está te respondendo. Lembro também um momento com Pedro que Pedro questionava Jesus como era que Jesus tinha tanta confiança que pedia ao Pai e o Pai o atendia. Aí eu lembro que Jesus diz a ele o seguinte: Pedro, o que é que você mais deseja agora? Para um pouco e faz o pedido. E aí Pedro para, e Pedro estava passando por uma problemática naquele período, parou e pediu. Não passou-se cinco minutos, a resposta chegou. Eu só vou relatar aqui rapidinho para vocês entenderem qual foi o pedido de Pedro. Um pedido nosso, um pedido material. Pedro. Ele, como todos sabem, ele era pescador. E ele estava com cestos cheios de peixe e ninguém tinha comprado. E ele estava preocupado porque ia perder os peixes. Quando ele está nessa conversa com Jesus, e que Jesus diz a ele que ele pede ao Pai, que o Pai o atenderá, passado alguns minutos, ele está nessa reflexão com Jesus. Maria, a mãe de Jesus, chega. Onde está eles dois? E diz assim: Pedro, alguém o procura. Aí ele disse a mim sim. Como sabe que eu estou aqui? Aí eles estão lhe procurando lá fora. Eu acredito que seja o comprador para os seixos de peixe. Aí Jesus olha para Pedro e dá risada, porque Jesus sabia o que ele tinha pedido. Ele queria um destino para os peixes porque ele ia perder. Então, uma coisa simples. Né? Jesus mostrou ali como somos é, frágeis, inseguros no que pedimos. Qual é o filho que não roga seu pai um pedaço de pão e ele dá uma pedra? Então, gente, a gente precisa confiar que Deus está no comando. Deus sabe o que se passa na nossa mente e nos nossos corações. No momento que Jesus suplica a Deus para afastar dele aquele cálice, ele sabia que ele não ia, o destino não seria outro, mas ele pedia força e coragem para suportá-lo, porque para ele estava sendo difícil. E Jesus mostrou ali a humildade que precisamos ter, que precisamos trabalhar, que precisamos acreditar que existe um pai amoroso, bom e justo. Que está em nossas vidas e não nos abandona. E nós não podemos é, deixar de lado algo que nos dá sustentação, que nos dá conforto, que nos dá segurança para vivermos esses dias. Porque está difícil para todos. Todos nós estamos sofrendo. Todos, cada um com a sua dor, com a sua cruz mas não podemos esquecer que existe Jesus, que é o nosso amigo incomparável e que está vendo, ouvindo e sentindo todas as nossas dores e os nossos sofrimentos, como também as nossas alegrias. Jesus nos ensina três formas de chegar até ele, de se dirigir ao Pai. A primeira atitude que Jesus pede para que tenhamos é a oração. É no momento que a gente convoca Deus através da prece. É precisamos trabalhar intimamente dentro do nosso ser, que estamos evocando alguém para vir em nosso socorro. Como também para agradecer e para louvar. Porque às vezes. Muitos de nós só nos dirigimos ao Pai na hora do sofrimento. Mas quando algo é resolvido, quando algo dá certo dos nossos projetos, a gente esquece de se recolher e ir ao Pai e agradecer aquele momento. A gente sempre está lembrando de Deus, de Jesus, na hora do sofrimento. Mas na hora da vitória, a gente esquece de agradecer. E a gente precisa fazer esse exercício dessa oração. Do pedir do agradecer e do louvar. E quando pedirmos que a segunda atitude que Jesus nos convida é a atitude da aceitação da vontade de Deus, todos nós, né, não vamos dizer assim que hoje nessa questão da pandemia global não esteja passando por essa aflição de alguém na família ter já sido contaminado pelo vírus. Né? Eu acredito que todas as famílias já têm um caso ou dois. Eu, especificamente, já tive. Alguém né? na família que já foi contaminado. Graças a Deus, né? superou. Não veio a óbito, nem precisou ser internado. Mas já foi acometido. E aí a gente se dirige a Deus e pede misericórdia, pede clemência, é. pede que a pessoa não seja. É, não, seja, não, não, tenha, não seja preciso ser internado para não passar por esse processo todo. E aí, Deus nos atende. A pessoa se livra. Quando volta, que o perigo passa. E aí? Agradecemos, louvemos pelo perigo. Muitas vezes esquecemos de agradecer. E digo para vocês, minha irmã. É preciso sim. Não é que Deus vá ficar zangado ou vá nos castigar porque a gente não agradeceu. Mas quando a gente trabalha o sentido da gratidão, é, a gente sofre menos. A dor ela não toma o tamanho que muitas vezes tem quando a gente trabalha a gratidão dentro de nós. E é preciso aceitar a vontade de Deus. Como eu falei, pedi, fui atendida, muitos pediram na família, fomos atendidos entendemos a vontade de Deus. Não aconteceu o pior. E no tempo certo e na hora certa. Porque muitas vezes a gente quer que seja agora. Né? Nós somos tão imediatistas que queremos a resposta de Deus agora. Olha, eu tô com uma dor, Deus. Ó oh, Senhor, afasta de mim essa dor, porque senão eu não vou suportar. E queremos que venha logo. E muitas vezes não é como a gente quer. É seguindo a vontade de Deus. Precisamos ter, que é a terceira atitude que Jesus nos ensina, da compreensão da dor. Por que a dor? Por que a dor nos acomete? Poderíamos dizer assim: Mas nós não fomos criados para sermos felizes, sem sofrimento? Sim, Deus criou o ser humano para ser feliz mas nós temos algo que nem Deus interfere, nem Deus nem o Pai o Criador ele interfere, é o nosso livre-arbítrio. Nós temos o direito de escolher, o direito de ir, vir, quando e quando e quisermos ir. E nem isso Deus interfere. E muitas das vezes das nossas atitudes, ações tomadas eh, nos levam a dor e ao sofrimento. Porque tomamos atitude impensadas, não pensamos na consequência. E aí, muitas vezes, temos que reparar aquilo que cometemos de errado, porque não pensamos. Aí quando a dor chega de algo que fizemos errado, a culpa é de Deus, é castigo. Não, a escolha foi nossa. Eu te fiz, filho, livre. Vai e andas. Te disse como andar, como, como deveria andar. Mas você escolheu por onde você queria ir queria ir. Então, é preciso que entendamos as questões das nossas dores para não sofrermos e compreendermos onde está a vontade do Pai. E assim, meus irmãos, a reflexão dessa noite é convidar Jesus para orar e vigiar com vocês. Porque quando a gente tem Jesus conosco, que sente a presença dele em nosso lar, o medo vai vir, sim, mas você vai se sentir seguro. É como um filho que tem certeza que o pai está ali do lado, que não vai abandonar um irmão, um amigo. Uma criança que precisa seguir e não sabe caminhar, mas ele tem certeza que o pai diz: Vai, meu filho, que eu estou aqui olhando. Pode ir que eu estou olhando, não perderei você de vista. A gente precisa criar isso na gente. Criar essa segurança. Trabalhar essa segurança. Porque se a gente não trabalha essa segurança com Jesus, a vida, ela às vezes perde até o sentido. Eu tenho certeza que muitos de nós estamos sofrendo nesse momento porque nos distanciamos de Jesus. E eu, em particular, agradeço. Profundamente nesse momento. Adeus por esse momento, estar aqui com vocês. Passando essa vivência de ter Jesus como meu amigo, de convidar ele a estar em meu lar todos os dias, todas as horas. Agradecer a tua presença, agradecer, é, vamos dizer assim, as, as tuas inspirações que muitas vezes me chegam que me deixa até embevecida, e eu disse, esse pensamento não é meu, e eu sei que vem de Jesus. Quando eu disse assim, filha, o caminho é esse, e eu vou e dá certo. E nos dá essa segurança de estarmos todos os dias firmes e fortes, e sermos gratos pela vida. Está difícil? Está. Mas estamos aqui. E o sol amanhã vai brilhar novamente para todos nós. O calor vai aquecermos, do frio, a natureza vai ser outra e quem está no comando de tudo isso é Deus e Jesus olhando por nós encerrando né, a minha reflexão eu fecho com uma frase de Chico Xavier também e vamos fazer algumas ponderações aqui o pessoal aqui está <laughs> mas eu encerro a fala né? depois a gente vai para o bate-papo Chico diz assim: por mais que seja dificuldade, jamais desanime. O nosso pior momento na vida é sempre o um momento de melhorar. Porque às vezes, Ailton, a gente acha que é o fim, que não tem mais saída, que não tem mais caminho. Mas muitas vezes nós chegamos ali naquele ponto porque a gente precisa mudar e é, e é nos colocado em prova. Olha, eu vou deixar você ir até aqui. O precipício é aqui. Você não vai dar um passo a mais. Você vai ter a oportunidade de voltar. Então você vai parar aqui, e vai dizer: Não, eu tenho que procurar outra forma de, de de ver e de seguir. É quando o Chico diz aqui: Pode ser o pior momento, mas é um momento de melhorar até o momento da morte né? a morte do corpo físico, que a gente sabe que não é o fim. É um momento de mudança. Essas colocações que nega Valdeci. Falo nega porque é próximo da gente, a gente tem esse convívio. Talvez algumas pessoas estranhem, né? Mas é dessa forma que a gente a chama. Mas é de forma carinhosa. Então, é, eu vi aqui as pessoas colocando, né? Edinaldo Lino colocando brilhantes ponderações da minha amiga, né? Pois, pois é. É, realmente a, a oração, ela requer cuidados, a oração ela requer sensibilidade, né nega? Porque Deus, não tem como Deus nos ouvir, se a gente não, não tiver com o coração puro, então por isso é que nós precisamos nos manter serenos e tranquilos, e outra coisa também porque às vezes as pessoas pensam que o pensamento ele é material que o pensamento ele tem limites mas o pensamento ele não tem limite e ele se processa através da prece através da oração como uma forma uma forma que nós não enxergamos nós não vemos porque ele próprio não é material então ele avança os espaços que nós também não vemos, ele atravessa os limites que nós também não vemos até chegar em Deus. Aí vocês podem perguntar, né, aonde está Deus então? Não sabemos. Deus abrange o infinito, Deus abrange o universo, mas pode ter certeza. Se aquele nosso irmão, aquela nossa mãezinha que está lá numa, numa talvez numa esfera muito superior muito distante da Terra se nós orarmos com sinceridade se nós orarmos com serenidade e com verdade Deus sentirá o nosso coração o nosso pulsar de verdade e essa esse chamamento essa ligação se dá automaticamente instantaneamente está aí é Por isso que Adinaldo colocou aqui belíssimas ponderações que Nega, que Valdeci nos traz. E outra coisa que é, Nega nos traz aqui, a transição é moral. Eu achei interessante essa colocação de, de Nega, porque, porque a transição é moral. Porque muitas vezes, Nega, as pessoas pensam que ah, vai acontecer muitas transformações no globo terrestre. Ô oh, meus irmãos não vamos esperar essas transformações né Ailton, é é interessante né a gente refletir junto né obrigada Edinaldo né pelo carinho e aí lembrou bem que a oração ela tem que ser sentida ela tem que vir do fundo da alma porque quando a gente ora com a alma pode ter certeza que é, essa, hora, essa Esse pedido, esse, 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 esse apelo, essa súplica, ela chega sim a Deus. Aí Ailton aí falou: Onde está Deus? Deus está dentro de você. Você é Deus. Quem nos disse isso foi Jesus. Então precisamos nos sentir Deus. Se nós formos falar aqui: Onde está Deus e quem é Deus?, a gente não teria. Não, eu não encontrei vocabulário ainda para definir o que é Deus. Porque eu sinto Deus. Eu não estou procurando Deus sentado num trono, um velhinho. O Luca coloca isso nesse livrinho, viu? Que muitas vezes a gente está procurando Deus que está lá num trono, um velhinho sentado, esperando quem fez o bem, quem fez o mal. Um vai para o céu, o outro vai para o inferno. Deus está dentro de nós. E quando nós ouvimos a nossa consciência que nos diz assim: olhe, o caminho que você tem que ir é por aqui. Porque, se você seguir o outro caminho, você pode se dar mal. Isso é Deus. Se a gente parar e refletir, Ailton, a gente vai sentir Deus dentro da gente. E a oração é isso. Você falou também na questão da prece, que transporta montanhas, que vai além. O interessante que eu estou vendo nesse período que nós estamos atravessando é que as pessoas. Independente de credo, de crença, de religião, estão numa união é, ecumênica, fraterna, que eu nunca ouvi falar na história da humanidade. Eu estou participando de um grupo chamado Grupo da Prece pela Humanidade, às 17 horas, todos os dias. Eu só não vou para esse momento se eu não tiver como, mas se eu tiver, eu largo tudo. Né? Se eu não tiver em meu lar, mas se eu tiver dentro do meu lar, eu. Largo tudo que estou fazendo e vou me recolher para orar pela humanidade. E temos estamos tendo relatos, Ailton, por pessoas que são médios, que traz depois a história de como essa prece, como essa energia transporta o planeta e vai a lugares que nós não temos palavras para mensurar o poder da prece. Por exemplo, você está em sua casa, aí você liga para mim, nega, eu estou sofrendo uma dor e assim. ali. Aí eu digo, Ailton, se recolhe agora em prece, lá no seu, no seu quarto, onde você quiser, que eu vou fazer uma prece daqui por você. Pense em Jesus, ore e peça. E eu da minha casa, eu faço a oração juntamente com você. Passado alguns minutos ou alguns segundos, alguns minutos ou até horas, você me liga. Nega, eu estou melhor. Foi o meu poder? Não. Foi a certeza de saber que você rogou, você pediu e você foi atendido. E Deus está atuando. E a gente precisa acreditar nisso. Como muitos palestrantes já falaram aqui, sobre a força do magnetismo, que é essa força humana. E Jesus, aqui, quando esteve entre nós, mostrou o tempo todo esse poder que nós temos. Uma outra coisa interessante, você tocou aí, e eu me lembrei sobre essa força do pensamento. Porque às vezes as pessoas pensam, é, mas eu orei com tanto fervor, com tanto amor a Deus, eu até mantive a posição genuflexa, pra, e rogando a Deus misericórdia para que algo de mal não sucedesse, ou para que eu não caísse em um mal maior, ou me livrasse de uma doença, ou seja lá qual for, né, a situação negativa. E mesmo assim algo me aconteceu, uma doença me veio, tomou conta do meu corpo, da minha família, de um parente, e Deus não me ouviu. Mas nós temos que entender e Nega colocou muito bem isso no início, que nem sempre as nossas rogativas vão ser atendidas conforme aquilo que nós desejamos no momento. As rogativas, elas são dirigidas a nós, elas nos volta, nos volta como bálsamos, né, que Deus nos envia de volta para que nós possamos aprender com a adversidade. Ou seja, Deus nos manda aquilo que nós necessitamos. E se algo ruim, entre aspas, uma doença ou algo parecido nos aconteceu e nós rogamos, pode ter certeza que Deus lhe enviou a força. Para suportar. Para suportar o fardo, a fé. Jutaí, nega, para eu não, não me alongar muito aqui, Jutaí pergunta o seguinte: é, muita gente acha que para se dirigir a Deus necessita de intermediário. Nega pode comentar sobre isso, de intermediário, se nós precisamos de né, outras pessoas, outros santos, outros espíritos, para ou se rogar a Deus diretamente. Será que ele vai nos ouvir? Boa noite, Jutaí. Jutaí, bem lembrado. Jesus, ele nos ensinou a orar e nos ensinou a, dir, a nos dirigirmos ao Pai. E ele disse que nós poderíamos ir como ele também ia. Nos ensinou até a forma de como irmos. E que nós não precisamos de intermediários. Né? Mas ele disse também que se nós nos sentíssemos, se nós não sentíssemos é, fragilizados, descrentes, é, sem força, que poderia ir até ele, através de Jesus. Vinde a mim, que através de mim eu o levarei ao Pai. Porque Jesus, como ele teve entre nós, como figura humana, a gente sente mais segurança de dizer assim: olha, Jesus existiu, Deus eu nunca vi, então vou me pegar Jesus. Mas se, se nós pensarmos em alguém, de uma pessoa, vamos dizer assim: Ailton me pede para orar por ele. Posso sim orar por Ailton, porque num determinado momento, Ailton ele está tão conturbado, a mente dele está tão conturbada, que ele não consegue silenciar e se dirigir ao Pai. Mas eu conversando com Ailton, eu disse, Ailton, vamos silenciar e ore comigo. E você encontrará, e você irá. Podemos sim, a gente pode pedir alguém para orar por nós. Porque tem momentos que a gente não consegue é, equilibrar o pensamento de tanto sofrimento que estamos tendo. Por exemplo, uma pessoa que está com a dor vacinante, né? está à beira da morte. Essa pessoa com certeza ela não tem condições emocionais nenhuma de fazer uma prece. A pessoa pode sim chegar ao lado e orar por ele. E posso, e posso dizer, garantir que é benéfico sim. E que é, e que é atendido. Porque Deus está ali com, com a gente. E aí o tô é só para é, enriquecer a questão quando você colocou ali do sofrimento. Que Jesus, quando pediu a Deus que estava sofrendo, ele disse assim: Se possível, Pai, afaste de mim, que não seja feita a minha vontade, mas a sua. Aí a gente pergunta: Jesus é, precisava passar por aquilo? Talvez, porque Jesus veio como ser humano para nos mostrar o processo da evolução e da humanidade. E Jesus mostrou ali. Por isso que ele teve vivência como nós e suportou a dor. Porque nenhum ser humano aguentaria o que Jesus aguentou, aquele flagelo. Com muito menos teria desfalecido, perdido a vida logo, logo. E Jesus vi, suportou, a, só, saber, só estudando e vendo como foi o sacrifício de Jesus, para saber o quanto Jesus sofreu. Verdade, essa colocação de Jesus, essa visão que às vezes nós temos de Jesus é tão significativa que nós temos que. Colocar Jesus em um outro pedestal, porque Jesus, sendo não o Filho de Deus, de Deus. Né? e o único Filho de Deus que enviou para nós, né? para nos mostrar né? Deus, Deus de bondade, de amor e de justiça. Não, nós somos também os Filhos de Deus, de Deus. assim como também o é Jesus. A única diferença é que Jesus. É um pouquinho mais, um pouquinho não, não é um modo de falar, né? É bilhões de anos-luz à nossa frente. nossa frente. É como se fosse um irmão mais velho que já andou por todas essas essas estradas pedegro, pedregosas, nossa. né? Todas essas estradas cheias de espinhos e venceu tudo. E hoje está na condição, como a Denise colocou ontem, de modelo, de, de, modelo, guia, de guia. Certo? Portanto, a gente falar, Jesus sentiu dor, sentiu, sentiu dor. Mas Jesus sof sofreu, Jesus, vamos dizer assim, Jesus sofreu, sendo um espírito puro, Jesus não sofreu. Não sofreu a, a influência, vamos dizer assim, moral entendeu no, no, ao ponto de desistir da sua da sua Só, jornada da sua isso jornada, não, aconteceu não aconteceu com Jesus porque Jesus como é o guia o guia jamais poderia errar como sendo um espírito puro jamais poderia sentir a fraqueza se como o nega bem colocou Jesus ele vem como um espírito vamos dizer assim um espírito divino se rebaixa a condição humana para mostrar. Né? mostrar ao humano que é possível vencer todas as dificuldades passando por todas as tentações que ele passou e passou muito bem sem sem em nenhum momento mostrar fraqueza moral dizendo para nós olhe meus meus irmãos eu consegui vocês também conseguem. Nossa. Dai de graça o que de graça recebeste. E você me fez lembrar, é, vendo a, é, fazendo a leitura da Boa Nova, quando Jesus convocou seus discípulos a sair, a divulgar a, a, a sua notícia pelo mundo. E ele dizia para as duplas que saíram pela Galileia, que dizia assim: Vai, dai de graça o que de graça recebeste. Não aceitais nem, é, vamos dizer assim, um, um prato de comida pela paga do que vocês conseguirem fazer. Que no caso, eles saíam para divulgar boa nova e curá-los. Que foi o que aconteceu na época. Você me fez lembrar isso. E Jesus, a todo instante, nos chama para isso. E aí vem a doutrina dos Espíritos, né, que nos alerta, quanto à questão dos benefícios da, da, das benevolências que nós temos em relação a atender uma pessoa que dirige as nossas casas para no momento de sofrimento que a gente atende através do passe da água fluidificada da oração que nada é cobrado porque nós não temos o direito porque nós não pagamos faculdade nenhuma para adquirir esse, é, vamos dizer assim esses ensinamentos esses ensinamentos vêm de Jesus. E quando a gente adquire a condição de saber, de se dirigir ao Pai, não é que a nossa prece, a nossa oração seja melhor do que a de ninguém. Mas Jesus nos ensinou, os Espíritos nos ensina como devemos fazer. Ele nos alerta o tempo todo: dai de graça o que de graça recebeste. Porque nós não tivemos custo nenhum para aprender a orar. Porque a oração ela é sentida, ela é da alma. Então ninguém. É, chegou, ele disse, tome, eu vou lhe pagar porque você pode, toma aí, você pode fazer essa pressa aqui que você, não, tem que partir dele. Nós temos o exemplo do Pai Nosso, né, é uma, uma oração é, universal, onde muitos cristãos conhecem, todo mundo sabe fazer a oração do Pai Nosso, mas o Evangelho, segundo o Espiritismo, vem lá, frase a frase, quando a gente diz assim, Pai Nosso que estás nos céus. Que sentido tem quando eu falo essa frase? A gente precisa entender o sentido que falamos, de como dirigimos. É, às vezes eu, eu ouço, nega, as pessoas perguntarem assim: eu não, eu não oro porque eu não sei orar. E às vezes essas pessoas deixam de orar por pensar que não sabem orar, mas todos sabem orar. Porque a oração, ela não, ela não, precisa de curvaturas. Ela não precisa de altos e baixos, de português, né? Rebuscado, de uma fala culta, não precisa. A oração, ela precisa ser sincera e verdadeira. Sendo sincera e verdadeira, tá aí atingido o objetivo da oração. Outra, outra questão aqui que Negra trouxe também, eu achei bastante interessante é nesse momento que nós estamos vivendo para que nós possamos nos fortalecer é, são as leituras o cultivo de bons pensamentos e a meditação né ela não falou da meditação aqui é eu acrescentei mas ela falou dos outros não mas isso são culturas importantes para nós nesse momento é nos voltar um pouco para nós porque nos voltando um pouco um para pouco nós, para o nosso interior, nós estamos voltando para Deus também. Porque se tudo que nós somos, nós devemos a Deus, por que não agradar primeiro aquele a quem nos deu tudo? E nós muitas vezes esquecemos disso. É tão fácil agradar a Deus. Ailton, quando você relembra aí do, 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 do momento dos dias atuais, o cultivo da... Das boas leituras, né, dos bons pensamentos, da meditação que eu também me passei, mas é algo também que eu tenho feito. E que, eu, ouvindo o um vídeo de Haroldo esses dias, ele até ensinando o processo da meditação, que muitas pessoas têm dificuldade de meditar. E o que é meditar se não é você parar de pensar? Você focar um pensamento em algo e deixar que os outros pensamentos saia da sua mente. Por exemplo, tem pessoas você colocou aí que tem pessoas que não sabem orar, porque diz que não sabe verbalizar. <laughs> mas o que é que Deus quer? Que você verbalize da boca para fora o que você sinta? Você tem Verdade. que sinta, verbalizar né? o que o seu coração está dizendo, porque você pode até falar, verbalizar uma oração bonita, rebuscada, mas se, sua, se o seu eu não está sentindo nada daqui. É, tem uma tá história do Chico né? Xavier que ele conta da história do Zé. O Zé <laughs> chegava na igreja e Zé, eu sou, Ó, Jesus, eu sou o Zé. E saía. Exatamente. Você conhece essa história? É, então, conhecemos. era a do Zé. <laughs> né? E nós ficamos querendo buscar um modelo, é, um texto bonito para falar com Deus. Ó, Senhor, eu hoje estou sem condição de pensar, de me dirigir a Ti. Me socorra. É uma prece, é uma prece, é uma forma de orar, né? que a gente precisa entender que a prece ou a oração é como você se dirigir, de coração, de alma, e não você está querendo verbalizar é, um texto repetitivo, que na verdade vale, vale, mas você tem que dizer sentidamente. Há uma frase que diz assim, quem... Não sabe servir, não serve para viver. E Jesus nos ensinou isso. Ele nos dizia o tempo todo: eu vim para servir e não para ser servido. Então, que amemos e procuremos a presença de Deus, de Jesus, em nossas vidas, que com certeza essa dor, esse sofrimento, essa angústia vai ficar bem menor em nossos corações. Muito obrigado. E que Deus nos dê uma nova oportunidade de estarmos juntos. Muita paz a todos e um abraço nos corações. Até amanhã. Até amanhã.